Dentes sob pressão. Você já parou para pensar como o estresse no trabalho pode afetar sua boca? Neste vídeo, a gente vai falar sobre a relação entre o estresse ocupacional e o bruxismo e como pode se cuidar no dia a dia. O estresse faz parte da nossa rotina, mas quando ele vira algo constante, pode bagunçar o nosso emocional e também o nosso corpo. Um dos sistemas que sofre com isso é o estomatognático. Nome difícil, mas ele que cuida de coisas simples, como mastigar, falar e engolir. E sim, ele sente quando estamos estressados. Bruxismo é aquele hábito involuntário de apertar ou ranger os dentes. Muitas vezes a gente nem percebe, mas isso pode causar bastante desconforto. O bruxismo tem várias causas, mas o estresse é um dos principais gatilhos. O corpo responde à tensão e muitas vezes essa resposta acontece na boca. Além do incômodo, o bruxismo pode gerar dor, desgaste nos dentes e até afetar nossa postura. Tudo começa pequeno, mas pode virar um problemão. Por isso, esse projeto veio com uma missão: ajudar os trabalhadores a entender como o estresse no trabalho pode impactar a saúde bucal. E o mais importante, mostrar como prevenir. Começamos com uma palestra leve e direta, explicando os problemas que o estresse pode causar na boca, especialmente o bruxismo. Esses exercícios são ótimos para relaxar, soltar a musculatura e até melhorar a concentração no trabalho. E o melhor, dá para fazer rapidinho no meio do expediente. Para saber se funcionou, mandamos um questionário online. A ideia era entender como a galera recebeu as informações e se os exercícios estavam sendo colocados em prática. A resposta foi super positiva. Muita gente disse que aprendeu coisas novas e passou a prestar mais atenção nos sinais do corpo. Depois da palestra, cada colaborador recebeu um guia com exercícios para ajudar a aliviar a tensão na mandíbula. Simples, fácil e que podem fazer muita diferença. O estresse no trabalho, infelizmente, só cresce, mas com pequenas atitudes, como informações e exercícios simples, dá para ajudar a cuidar da saúde bucal e do corpo como um todo. Quem começou a fazer os exercícios relatou menos dor na mandíbula, menos tensão e até um bem-estar maior no dia a dia. Fique atento aos sinais do seu corpo. Cuidar da saúde emocional e física é essencial. Identifique o estresse, adote os exercícios e promova a sua qualidade de vida dentro e fora do trabalho.